Desembargadores, então vamos iniciar. Podemos começar a gravação, senhora Caiane? Ok, desembargador. Bom dia a todos. Declaro abertos os trabalhos da nossa sessão. Agradecendo e cumprimentando meus nobres pares. Desembargador Júnior, desembargador Samuel, desembargador Pedro Ramos, desembargador Roberto Barros, senhor procurador de justiça, doutor Carlos Maia, senhores advogados, senhores servidores. Tenho que disponibilizar a ata para a conferência e aprovação de vossas excelências. Se não houver objeção, eu já considerarei aprovada. Ok? Pois bem, então anuncio para julgamento o feito de número 2 da pauta. E que temos apelação civil número 070-34-53-28-2018-800001, de relatoria do desembargador Roberto Barros. Esse item, eu estou impedida. Portanto, eu vou passar a presidência para o desembargador Júlio Alberto, para presidir o julgamento deste feito. A minha conexão está muito ruim. A senhora já me passou a presença, desembargadora Regina? Já passou. Já passou, né? Bom dia a todos. Saúde e cumprimento os eminentes colegas. Desembargadora Regina, que está impedida para o julgamento desse primeiro processo. Desembargador Samuel, desembargador Pedro, desembargador Roberto Barros. Eu anuncio para julgamento apelação civil 070-34-53-28, em que figura como apelante Maria Joceleide Souza de Menezes e apelada IP Empreendimentos Imobiliários Limitada. Esse feito não registra intervenção obrigatória do Ministério Público em razão do conteúdo da matéria de direito eminentemente patrimonial. Portanto, eu vejo que já houve votação antecipada e eu vou proclamar o resultado. O relator, ele votou pelo improvimento do apelo, pelo não provimento, e foi acompanhado por mim e pelo desembargador Pedro Hans. Então, proclamo o resultado. Apelação, recurso de apelo improvido à unanimidade. Não há matérias preliminares. Feito isso, eu devolvo então a presidência à desembargadora Regina para a continuidade dos trabalhos. Obrigada, desembargador Júnior. Tenho que encerrar a participação do nobre colega, desembargador Pedro Hansi. Concedo-lhe a palavra. Eu renovo as saudações aos meus pares, à minha presidente desta Câmara, o doutor Regina, o doutor Roberto, o doutor Júnior, o doutor Samuel, o doutor Carlos Maia, os seus advogados, servidores.
Eu queria os dois registros, Zimbardo. A primeira, para usar o voto técnico do Zimbardo, esse voto que nós damos, esse processo, e a questão importante que a questão do GEL, que é o financiamento da saúde. São importantes as questões técnicas, então o voto está muito bem lançado, por isso também é o concurso. Eu quero algum registro, novamente quero cumprimentar a Vossa Excelência, governador Regina, pelo aniversário, e desejar saúde, muita na carreira e muita alegria na nossa escola. Também quero registrar, aproveitar a ocasião dos colegas, que amanhã eu, desembargador Regina, mas o nosso colega daí, seu companheiro de jornada, e outros colegas, saudosos desembargadores Cesare Ness, estaremos completando 33 anos de magistratura. Então, é uma caminhada, obrigado pela companhia, pela alegria. Alguns já foram, já partiram, e outros estão, eles continuam na caminhada, e com eu e outros, eu, Osbador Djalma. Então, só esse registro e levar meu abraço ao Adair, também de Vossa Excelência, e por esses os colegas que me acompanharam nessa caminhada, estão me acompanhando ainda e pela confiança. Uma boa sessão a todos, um belo dia e saúde a ti, Regina. Pela alegria do teu aniversário novamente. Um grande abraço a todos, aos servidores, meu bom dia. E conte comigo na Câmara a hora que precisarem. E eu estou de plantão, por acaso. Um grande abraço, bom trabalho. Bom dia, desembargador Pedro. Bom dia, desembargador Pedro. Parabéns, bom dia, desembargador Pedro. Muito obrigada pelas felicitações a mim dirigidas. Deus também o abençoe pelo seu aniversário de 33 anos de dedicação à justiça, né, e levando, né, a benfeitoria, eu sempre digo, né, a benevolência, né, do olhar humano que o senhor sempre teve com os nossos justicionados. Muito obrigada, desembargador Pedro Hans, e muito obrigado, senhor, pela partilha aqui conosco nos julgamentos do nosso colegiado civil. Muito grata, e também no nosso pleno jurisdicional. Deus os abençoe, Deus o abençoe também nesse aniversário, que eu sempre digo, são simbolismos, mas a gente não pode deixar passar em branco, isso é importante para nossa vida, não é? E também para nos animar, continuar na caminhada. Muito obrigada. Presidente, eu queria só me associar às palavras de Vossa Excelência, desembargadores, que é o desembargador Sobrão, desembargador Júnior, na felicitação do desembargador Pedro. Para mim é um prazer, desembargador, ter a honra de dividir a bancada com Vossa Excelência, né? Meu querido professor, e que hoje eu tenho a honra de ser colega, né? Formar uma amizade de longa data, desde o tempo que eu estava na procuradoria. Posso dizer desde o tempo que eu era seu aluno. Tá? Então, um abraço fraternal. Fique com Deus. É um prazer estar aqui para comemorar mais essa data, mais um ano da sua judicatura. Obrigado. Parabéns, desembargador Pedro. Eu também gostaria de fazer uso da palavra, só para parabenizar o desembargador Pedro aí, que é um exemplo, né, para todos nós, né, de pessoa humana, de pessoa cordata, de pessoa que, quando está na instituição, agrega e não desagrega, né? Então, desejamos para o senhor, desembargador Pedro Hans, pelo menos aí, mais uns 30 anos aí de caminhada aí, de vida longa, para a gente, assim, é um prazer ter uma pessoa tão querida, uma pessoa tão trabalhadeira, uma pessoa tão idealista do Poder Judiciário, sabe? A sua presença no nosso colegiado nos fortalece e nos é motivo de orgulho, viu? Muito obrigado, muito obrigado. Eu também, desembargadora Regina, se me permite, eu não estou compondo o colegiado nesse momento, mas eu gostaria de também me associar às felicitações ao desembargador Pedro Hanzi. Eu estava vindo há pouco, parece que foi ontem, né? Que eu, como promotor de justiça, recebi lá em Cruzeiro do Sul, juntamente com o desembargador Adair, para substituir exatamente o nosso colega que se foi há 8 dias, né? Substituir o desembargador Ciro Facundo. Nós tivemos uma jornada muito rica ali em Cruzeiro do Sul. O desembargador Pedro Hanzi foi meu professor na universidade, na cadeira de Direito Administrativo, e tive a felicidade, tive a honra de depois atuar juntamente com ele na comarca de Cruzeiro do Sul, ele como juiz e eu como promotor de justiça. E depois tive também a honra de integrar a administração do tribunal quando Sua Excelência presidiu a corte. Então, muito êxito, desembargador
Pedro Ramos, Vossa Excelência é um exemplo de um homem público. Agradeço, eu tomei até uma exceção de suspeição, colega desembargadores, porque na Câmara Criminal eu fiz uma manifestação dizendo que era uma honra, né, atuar com o desembargador Pedro Ramos, que é um exemplo de julgador, um exemplo de homem público, um exemplo de cidadão. E, por conta disso, eu tomei uma exceção de suspeição, mas isso são coisas da vida, né? E eu quero, Vossa Excelência, tenha ainda muito êxito na sua vida, juntamente com sua família. E já me antecipando, desembargadora Regina, já o fiz no grupo, né? Mas agora eu faço nesse ambiente, parabenizando Vossa Excelência pelo seu aniversário e augurando que Deus lhe proteja sempre, juntamente com sua família. Obrigado. Obrigada, desembargador Samuel, pelas belíssimas palavras aqui dirigidas a todos nós. Muito obrigada de coração. Vamos todos juntos estarmos emanados nesse momento difícil, né? Pondo o nosso melhor a serviço das pessoas que precisam, servindo com amor e misericórdia também a todos que estão sofrendo neste momento. E obrigada por essa vibração de carinho e amor à minha pessoa também e ao desembargador Pedro. Muito obrigada, desembargador Samuel, pela partilha do julgamento aqui conosco também. Muito obrigado, Vossa Excelência. Obrigada. Anuncio para julgamento o item 1 da pauta, agravo de instrumento número 119-34-74-2020-80100, de relatoria do desembargador Roberto Barros, agravante Amarildo dos Anjos Moraes, advogado João Luiz M. Guimarães, Catiúcia dos Santos Guimarães, agravante Maria das Dores Bezerra Liberalino, advogada os mesmos já mencionados, e agravante, desculpem, Maria das Dores Bezerra Liberalino, os advogados os mesmos já mencionados, o agravado é Transpacífico e Pacífico Log, advogado Willy Hustings Jr. Senhora Catiu, seu advogado está presente? Não, desembargadora, não entraram na sala. Eles pediram sustentação, foram intimados certinho. Por e-mail e receberam celular. Receberam o link. Não vieram. Isso. Pois bem, então eu passo a palavra ao desembargador relator, Roberto Barros. Anotar na ata, tá, senhora Catiúcia, que embora ele tenha pedido a sustentação, não estava no momento, ok? Ok, desembargador. No momento do apregoamento do feito. Obrigado. Desembargadora, encaminhamento de voto para o desenvolvimento do recurso. Eu dou um horário aqui na votação para o desembargador vir mostrar se está indicando. O acompanhamento do voto relativo. Ok. Nessa composição do número 1, nós temos o desembargador Roberto, o desembargador Júnior e eu mesma. Então, o senhor desproveu o recurso, é isso, desembargador? Sim, desembargador, desprovendo. Provimento do agravo de instrumento, todos já adiantaram os votos. Então, proclamo o julgamento, acordo os desembargadores à unanimidade, desprover o recurso, mantendo integralmente a decisão agravada. Passemos ao item, desembargador Roberto, acho que nós damos por encerrada a sua participação. Desembargadora, só queria agradecer mais uma vez, desejar saúde, paz da Vossa Excelência, desembargador Júnior, doutor Carlos, ilustres advogados e os queridos servidores. A todos, fiquem com Deus. É um prazer, nos vemos na próxima sessão. Muito obrigada, desembargador Roberto. Fique com Deus, bom trabalho. Obrigado. Como Deus sempre. Abençoe. Obrigada. Obrigada pelas felicitações ontem. Obrigada. A mim. Valeu, Deus. Parabéns. Muito obrigada. Pelo seu aniversário, querido. Já obrigada. Muito obrigada a todos. Vou lembrar. Tá? Muita saúde, muita paz. A vontade era dar um abraço pessoalmente, mas dado esse momento aí, nós, com fé em Deus, faremos assim que for possível, tá? Muito obrigada. Amém. Um grande abraço. Fiquem com Deus. Doutor Carlos Maia, tem algum que tenha a sua participação, doutor Carlos Maia? Desembargadora, não tem nenhum que tenha a minha participação. O Ministério Público não fala em nenhum dos 6 processos da pauta. Pois não. Muito obrigada, doutor Carlos, mas o senhor estará aqui conosco até o fim. Muito obrigada. Então, vamos anunciar
para julgamento, item 2 da pauta, pela ação civil 070, 7512. Pela, com licença, é o item 3, o item 2 já foi julgado. Perdão, item 3 da pauta, pela ação civil número 070, 7612-43-2020, que tem como relatoria essa que vos fala, apelante Jorge Pereira da Silva Souza, advogado Renato Fervorante do Amaral, apelado Banco BV Financeira S.A., advogados Edson Antônio Souza Pinto e Guilherme da Costa Ferreira. O item 3, nós temos aqui 70, 76, 12, 43, temos que já adiantado os votos do desembargador Samuel. O desembargador Júnior, como vota? Eu já votei acompanhando o relator, desembargador. Não está registrado o meu voto aí? Não, porque aqui eu tinha feito uma anotação anterior, acho que no momento não tinha registrado o seu, mas ok. Então, E todos os processos eu estou acompanhando a relatoria, viu? Então, muito obrigada. Então, proclamo julgamento, unanimidade, afastar a preliminar de cerceamento de defesa e, no mérito, negar provimento ao recurso. Unânime. Item 4 da pauta, pela ação civil número 070-79-98-10. Temos aqui... os demais são todos da minha relatoria. Temos aqui, como apelante, Marcenaria Sulatina Limitada, advogado Geraldo Neves Zanotti, apelante Áurea Sueza Zanata, advogado mesmo, também apelante José Osmar Zanata, advogado eu mesmo, apelado Banco do Brasil, advogado Nelson Willis Fratoni Rodrigues, apelante Banco do Brasil S.A., Nelson Willis Fratoni Rodrigues, apelado Marcenaria Sulatina Limitada, apelado também a Áurea Sueza Zanata e José Osmar Zanata, advogados de todos esses apelados, Geraldo Neves Zanotti. Tem apelantes e apelados simultaneamente. Este item 4 da pauta, todos já adiantaram seus votos, e, portanto, acordam os desembargadores à unanimidade dar provimento parcial ao recurso deposto por Marcenaria Sulatina Limitada e José Osmar Zanata e Áurea Sueza Zanata, para determinar que os honorários provinciais sejam fixados com base no proveito econômico e desprover o recurso manejado pelo Banco do Brasil S.A., devendo ser mantida a distribuição do ônus suprovincial na forma estabelecida na sentença. Tudo nos termos do voto da senhora relatora. Então, unânime. Provimento parcial ao recurso da Marcenaria Sulatina e Sócios, já, e outros, né, aqui já especificados, e desprovimento do recurso do Banco do Brasil. Anuncio para julgamento, item 5 da pauta, pela ação civil 071-26-81-90-2019, que tem como apelante José Vicente da Silva, advogados Roberto Barreto de Almeida, Maison Costa Moraes, Andréa Santos Pelati, Renato César Lopes da Cruz. Apelado Banco do Brasil, advogados Sérgio Túlio de Barcelos e José Arnaldo Jansen Nogueira. Também temos aqui em votação antecipada a unanimidade e acolher a preliminar de legitimidade do Banco do Brasil S.A. para integrar o polo passivo do processo e extinguir de consequência o feito sem resolução de mérito. Unânime. Então, acolhendo acolhida a preliminar de legitimidade do Banco do Brasil e extinção do feito sem resolução do mérito. Item 6 da pauta, senhores. Só um momento. Nós temos aqui, vou anunciar para julgamento, um agravo interno civil 010-135-84-2021-80100, que tem como relatoria essa que vos fala, agravante Oliveira e Bastos Limitada ME, advogado Márcio Rogério Dagnoni, agravado Paulo William Braga de Carli e advogada Paula Yara Braga de Carli. Aqui, é aquela situação que a parte não...
não fez o devido preparo. Eu vou ler o voto e aí eu me disponibilizo ao debate, porque nós tivemos uma situação dessa outro dia, que o desembargador Júnior, acho que também, não sei se foi o desembargador Júnior, que voltou aí com este assunto para melhor estudar, né? E é sobre aquela questão da situação de perda de prazo. Vamos aqui. Não há sustentação oral, porque é agravo interno, não há possibilidade de sustentação oral. O advogado se faz presente, né? O advogado do feito se faz presente, do item 6. Está presente com o perfil Socorro Dagnoni, desembargador. É da banca de advocacia deles, mas eles vão só acompanhar, né? Ok? Ok. Bem. Está habilitada nos autos, a senhora é doutora Socorro? Não. Ele só com o perfil dela, mas ele é que está na sala. Ele que entrou. Ah, tá. Tá certo. Bem. Só um momento. Caros colegas, trago aqui ao debate essa situação no sentido de se é possível não relevar a deserção em razão desse momento difícil que estamos vivendo. Entretanto, eu alinhei o voto no sentido seguinte. Os senhores já têm disponível o relatório, todos já conhecem os nobres pares, né? Então, eu passo ao voto. O prazo interno, o agravo interno, preenche os pressupostos processuais. Estou exercendo juízo negativo de retratação e submeto ao colegiado à questão. Insurge-se o agravante em face de decisão monocrática que reconheceu a deserção do recurso ante a ausência de complementação do preparo recursal. No caso concreto, o recorrente recolheu o preparo menor do que é devido, razão pela qual foi determinada a complementação do seu valor, sendo que o apelante deixou transcorrer em inalves o prazo, conforme certidão de páginas 379, que seja o não conhecimento do recurso. Eis aqui o aresto. Aí eu trouxe aqui o aresto. Já está disponível para os meus pares. O entendimento desta Corte de Justiça também é que a insuficiência do recolhimento do valor do preparo recursal, equívoco no preenchimento da guia de custas, e o vício não suprido no prazo legal ocasiona a deserção, sendo que o preparo é requisito extrínseco de admissibilidade recursal, e com exceção das hipóteses em que se dispensa sua realização, deve ser comprovado no ato de interposição do recurso ou até o prazo concedido para tanto, sob pena de deserção. Muito bem, que é a mesma situação, caso concreto que, embora devidamente intimado, o apelante deixou de efetuar a complementação do valor do preparo recursal no prazo legal, deserção caracterizada. Foi mantida uma decisão monocrática lá na primeira Câmara Civil, o feito de número 593-71-2013, que eu estou fazendo aqui menção. Também trago outro, a mesma análise, também idêntico, de relator desembargador Laudivon Nogueira, o feito 021-204-34-2009. Mas, como se percebe, então, o provimento agravado prestigia a norma legal imperativa, de acordo com o qual o juiz não tem qualquer margem para apreciar. Ademais, a jurisprudência somente determina a devolução do prazo recursal para hipótese em que a parte tem somente o advogado e este fica cometido de doença grave. Porém, no caso concreto, denota-se que o causítico estava no pleno exercício da profissão, inclusive participando de todos os demais atos processuais. Então, temos agora que, se é possível não alegar, a situação é que agora não poderia, então, alegar, por hipótese, em seu proveito, problemas internacorpus do escritório de advocacia para embasar o seu pedido. Portanto, não tendo a parte complementado o preparo, e deve ser mantida a decisão monocrática que reconheceu a deserção do recurso.
Sobre o pedido de condenação da agravante em litigância de má-fé, eu não vislumbro, no caso, a condução maliciosa. O manejo de lide temerária é capaz de justificar a sua aplicação, estou afastando litigância de má-fé. Eu alinhei o voto, em princípio, pelo conhecimento e desprovimento do agravo interno. Entretanto, eu coloco ao debate essa situação. O advogado colocou em memoriais orais, que pediu uma audiência por videoconferência, eu atendi dizendo que estava com problemas no escritório, teve que demitir funcionários, e tudo ficou difícil, e que está pronto para fazer a complementação do... que está pronto para fazer a complementação do preparo. Entretanto, ele perdeu o prazo, mesmo devidamente intimado. Então, eu lhe voto assim, mas estou aberta ao debate e ouço o desembargador Júnior Alberto. Senhora presidenta, o caso que eu pedi vista é um pouco diferente desse aí. No caso, está sob minha análise, a parte, ela tinha formulado o pedido de justiça gratuita, ou foi concedido, houve impugnação, porque na época ela trabalhava na Assembleia, ganhava, acho que... Mas aí, depois do julgamento da impugnação, ela mudou para um outro emprego no IDARF, passou a ganhar R$2.000, e daí pediu novamente a assistência judiciária gratuita. E aí, eu estou analisando esse caso, né, e vou entender que, como a gratuidade judiciária, ela não tem efeito retroativo, ela não vai ficar isenta do recolhimento das custas processuais, porque houve impugnação, mas como houve um novo pedido, ela comprovou a hipossuficiência, eu vou conceder a gratuidade com efeito ex nunc, né, dali para frente, apenas para isentá-la da questão dos honorários sucumbenciais, né. Então, esse caso já que eu terminei a análise, deve estar trazendo para julgamento. No caso aqui específico que a senhora está trazendo, eu não vejo, assim, apesar de realmente ser compreensível, nesse momento de pandemia, tudo, né, todo mundo está passando dificuldades e tal, né, realmente, eu creio que essas ponderações, elas são relevantes, são, de certa forma, consideráveis, né, mas, assim, eu não vislumbro, senhora relatora, a questão do justo impedimento, sabe? E aí, eu vejo como um precedente perigoso, porque, assim, um dos princípios que norteia a minha atuação no exercício da jurisdição, da judicatura, é a questão da coerência, né, do tratamento igualitário, né, as partes em todas as situações, né. Então, se nós fizermos o precedente aqui, relevando a pena de deserção para esse caso, nos outros casos também nós vamos ter que aplicar, né. Então, assim, eu vejo como um precedente perigoso, né, embora lamentando, né, o ocorrido, eu vejo que realmente é uma pena, né, essas circunstâncias pessoais, de dinâmica de funcionamento do escritório, mas eu vou ficar com a questão da segurança jurídica, né, para evitar aí que, de repente, todo e qualquer outro recurso, né, que haja uma deserção, a gente vai ter que flexibilizar isso aí, né, isso é um precedente muito perigoso, né. Eu acompanho na íntegra seu voto. Assim, pedindo vênias, né, e lamentando o ocorrido, né, mas eu vou seguir o seu voto em questão da, em respeito à questão da segurança jurídica, né, da ausência do justo impedimento, né, e também da questão do precedente, né, porque nós vamos ter que, em todos os casos que houver um pedido de relevação da aplicação da pena de deserção, nós vamos ter que flexibilizar. Como voto, senhora presidente? Pois não, obrigado, desembargador Júnior. Como vota o desembargador Samuel Evangelista? Eu também, senhora presidente, embora eu não integre efetivamente a segunda Câmara, mas na primeira, na Câmara Criminal, eu tenho muita preocupação com a questão do precedente, né? E na mesma linha do seu voto, desembargador Júnior, eu acho que aqui é a segurança jurídica que está em primeiro lugar. Eu voto acompanhando Vossa Excelência na íntegra.
Então, proclamo o julgamento. Acordo os desembargadores à unanimidade, conhecer e desprover o agravo interno. Do grato, então. Obrigada pela participação dos nobres advogados, senhores servidores. Concedo a palavra aos nobres pares e ao doutor procurador de justiça. Já encerramos a pauta, não é, Vinícius? Doutora Caiane. Encerrada, desembargadora. Obrigada. Muito obrigada, Caiane. Então, podemos já passar para a conclusão. Concedo-lhes a palavra. Está sem som, desembargador. Desculpa. Senhora presidente, eu gostaria de fazer uso da palavra brevemente, só para parabenizá-la aí pela passagem do seu aniversário, né? Mais um ano de vida. Um ano de muita luta, de muita fibra, né? Vossa Excelência é uma magistrada aguerrida, uma magistrada comprometida com a causa da justiça, né? Tem a nossa admiração pelo seu relevante trabalho que acresce muitos frutos na nossa instituição, né? E assim, é um prazer, né? É uma honra, né? Dividir aí esse colegiado, não só na Câmara Civil, mas também no Pleno Jurisdicional com a Vossa Excelência, né? Desejar que Deus lhe cubra aí de muita saúde, senhora, seu esposo, seus familiares, filhos e netos, né? Que sua existência na Terra seja perpetuada por muitos e muitos anos, né? Porque Vossa Excelência é uma pessoa que tem muito a contribuir para o Poder Judiciário, é uma pessoa que agrega, é uma pessoa que arregaça as mangas e trabalha incansavelmente, né, pela melhoria da nossa instituição, e a nossa instituição tem um privilégio muito grande tê-la, né, em nossos quadros. Obrigada, desembargador Júnior Alberto. Obrigada. Presidente, eu quero ratificar os cumprimentos feitos à Vossa Excelência pela passagem do seu natalício, que Deus a proteja e a sua família. Desembargador Júnior, tenha um bom dia, uma satisfação poder atuar com Vossa Excelência. Meu bom dia, meus cumprimentos ao procurador Carlos Maia, servidora Caiana, né? Parabéns pelo exercício da secretaria. E o Vinícius, né? Que está sempre nos auxiliando. Bom dia a todos. Viu? Eu não sei se participarei, senhora presidente, da reunião mais tarde, convocada pela presidência, porque não sei se estão notando, mas eu tive que fazer a dilatação da minha pupila, porque rompeu um vaso do meu olho e eu estou aqui tendo a maior dificuldade para estar na frente do computador. Sim. Ok, desembargador. Não participe. Mas um bom dia a todos. Cuide da sua saúde, muito obrigado. Muito obrigada, desembargador Samuel, pelas palavras. Obrigada por tudo e pela partilha aqui no nosso julgamento. Doutor Carlos Maia, gostaria de usar a palavra para podermos concluir. Claro, desembargador, eu não poderia perder a oportunidade de desejar à senhora feliz aniversário, que Deus a abençoe intensamente, não só hoje, mas todos os dias de sua vida. E também a toda a sua família. Desejo à senhora muita saúde, muita paz, muita alegria, felicidade, prosperidade, amor. E se cuidem bastante, que nós estamos em tempos muito difíceis. Feliz aniversário, desembargadora. Quero apresentar meus cumprimentos ao desembargador Samuel e ao desembargador Júnior Alberto. Desejo aos senhores que tenham uma semana abençoada e produtiva. Também apresentar meus cumprimentos à doutora Caiana e ao Vinícius. Também desejo a vocês uma semana abençoada e produtiva, parabenizando a senhora, a doutora Caiana, pela, perdão, pela condução hoje dos procedimentos aí que nos levaram a fazer sob a presidência da desembargadora Regina e também agradecer ao Vinícius, da mesma forma que ajudaram a desembargadora Regina a conduzir com perfeição esta sessão. A todos, então, meu bom dia. Fiquem com Deus. Obrigada, doutor Carlos Maia, pelas palavras, obrigada pelo carinho de sempre e pela partilha aqui também conosco neste dia de julgamento. Um bom dia a todos. Obrigada ao Vinícius, à Caiana, e que Deus os abençoe também. E seja bem-vinda, Caiana, aqui no colegiado. Muito obrigada. Muito obrigada.
Um feliz aniversário, muita saúde. Ah, obrigada. Obrigada. Muito obrigada, Caiana, e seja bem-vinda. Obrigada, Vinícius, pelo apoio de sempre, obrigada a todos, tenham todos um bom dia, todos sejam muito abençoados, e muita saúde, muita paz. Senhores advogados também, compõem aqui a plataforma, doutor Márcio Dagnoni, Deus abençoe, muita paz, muita saúde. Muito obrigada, até mais, e vou encerrar os trabalhos. Um grande abraço a todos. Bom dia. Sou Carlos Maia, saudações, saúde, viu? Se cuide, um grande abraço. Obrigado, Vinícius, Caiana, bom dia, bom trabalho. É Vinícius? Vinícius, parou de gravar, Vinícius? Ainda não. Vinícius, essa porta atrás de ti é uma armadilha, viu? Já pensou se sai alguém lá? É por isso que atrás de mim, ó, atrás da Caiana também, sempre tem uma parede. É um perigo, porta, né? Segurança. Ah, segurança, exatamente. Gente, fiquem com Deus, tá bom?